vou chamar uma gatinha que é uma gracinha e tá fazendo o maior sucesso. Vamos curtir? Vamos? Então vamos. Angélica! Mas agora deu certo. E vão pensar que a gente tá, né, de... É mole. Eu pra ver se tu tava de Obrigada. Preto, tava de preto, se tu tá de preto, tu de branco. É mole, pode, pode. Pode, Elsa? Pode, você falou pra voltar, voltei. Voltei, eu tô super feliz de estar você ter voltado. Ah, queria fazer um convite pra você. Então faço. Queria convidar você pra ir no meu programa, quando você tiver um tempo, assim. Será que a Titi Boni deixa? Todo mundo tá ouvindo, hein? Todo mundo tá ouvindo. Titi Boni, deixa, Titi Boni. Deixa. A Doc, você tem um maior prazer lá, quando você puder. Obrigada, obrigada pelo convite. Eu vou falar com ele então, tá? Deixa. Titi Boni, deixa, Titi Boni. Eu já vi duas vezes aqui, Titi Boni. Uma tarde. Mais sucesso pra você. Obrigada. De verdade, fico muito feliz de você estar aqui, tá? Obrigada. Te curto de montão. Gente, vamos curtir mais um pouquinho, já que ela tá aqui? Vamos! Então vamos! E depois Zona de Ataque, no nosso show!